Era uma tarde típica de outono em Cachoeira do Sul, daquelas em que o sol se despede preguiçosamente no horizonte, tingindo as águas do rio Jacuí com tons de laranja e roxo. Eu estava na varanda, saboreando um chimarrão e observando a vida passar devagar. Meus cavalos, uma tropa de baio e tordilho, pastavam tranquilamente no potreiro, alheios à calmaria que em breve seria quebrada. Os cachorros, meus fiéis companheiros, dormiam espalhados pelo pátio, alguns ressonando baixinho, outros apenas aproveitando o calor da terra. O cheiro de grama molhada e terra úmida preenchia o ar, misturando-se com o aroma suave da lenha queimando na lareira. Tudo era paz, um retrato bucólico da vida no campo. O entardecer se arrastava, e as sombras começavam a se alongar pelo potreiro. Os cavalos, acostumados à minha presença, sequer levantavam a cabeça. Eu pensava na colheita que se aproximava, nos planos para o ano seguinte, nas pequenas preocupações que preenchem a vida de quem vive da terra. A rotina era um bálsamo, uma garantia de que, não importa o que acontecesse, o sol nasceria no dia seguinte e traria consigo mais um dia de trabalho e paz. A brisa que vinha do rio trazia consigo o frescor da água e o cheiro doce da florada de alguma árvore distante. Era um momento de pura tranquilidade, onde a única preocupação era a temperatura do chimarrão. Mas essa paz não duraria. O primeiro sinal foi um cheiro. Não um cheiro sutil que se desfaz no ar, mas um bafo que veio das profundezas da mata, denso e repulsivo. Um cheiro ocre, de enxofre e carvão molhado com cinza, que subiu do rio e invadiu o ar, arrepiando os pelos dos meus braços. Os cavalos, que antes pastavam em silêncio, começaram a relinchar, um som agudo e desesperado que cortou a noite que começava a se instalar. Seus olhos, antes calmos, agora brilhavam com um terror primordial, um medo ancestral que eu nunca havia visto neles. Eles corriam de um lado para o outro, chocando-se contra as cercas, tentando escapar de algo invisível, de uma ameaça que só eles pareciam pressentir. Era como se um pânico cego tomasse conta de cada fibra de seus corpos poderosos. Então, eu o vi. À medida que a lua cheia começava a despontar no céu, sua luz prateada revelou uma silhueta à beira do potreiro. Não era um vulto qualquer, mas uma criatura de pelagem castanha, densa e amaranhada, que parecia absorver a pouca luz. Seus olhos amarelos, intensos e brilhantes como brasas, fixaram-se nos meus cavalos com uma fome palpável. Não era um lobo comum, nem um cachorro selvagem, desses que vira e mexe aparecem por aqui. Era algo mais antigo, mais primitivo, uma fera saída de lendas. A cada passo, parecia mais corpulenta, mais forte, seus músculos tensos sob a pele. Os cachorros, que até então dormiam profundamente, levantaram-se em um latido furioso. Não era um latido de alerta, mas de guerra, um rosnado gutural que vinha do fundo de suas gargantas. Meus pastores alemães, sempre bravos e leais, avançaram contra a criatura, seus corpos fortes e ágeis se chocando contra o monstro em uma dança brutal de dentes e garras. Eram 3 contra 1, mas a criatura parecia imune, revidando com uma força sobrenatural, rasgando o ar com suas garras afiadas. O som da briga era ensurdecedor. Rosnados profundos, uivos que gelavam a espinha, o coice frenético dos cavalos contra as cercas e os latidos incessantes e desesperados dos cachorros. Meu coração batia como um tambor no peito, um ritmo frenético de medo e adrenalina. Eu sabia que precisava agir, que não poderia ficar ali parado assistindo. Corri para dentro de casa, com o cheiro da fera ainda impregnado em minhas narinas, pegando o velho rifle de caça que jazia acima da lareira, um companheiro de muitas caçadas, mas nunca antes para algo assim. As mãos tremiam, mas a necessidade de proteger o que era meu, os animais que eram minha vida, me deu uma coragem que eu não sabia que tinha. Voltei para a escuridão, com a arma pesando em minhas mãos. A criatura agora tentava se desvencilhar dos cachorros, que, apesar de feridos, não desistiam. Os olhos amarelos da fera se fixaram nos meus cavalos, que se amontoavam num canto do potreiro, paralisados pelo pavor. Foi então que, por um instante, o lobisomem olhou diretamente para mim. Um brilho de inteligência maligna, de ódio puro, passou por aqueles olhos amarelos. Era um predador, e eu era apenas mais um obstáculo. O estampido do tiro ecoou pela noite, cortando o ar e o som da batalha.
A criatura cambaleou, soltando um uivo de dor, um som que parecia rasgar o próprio tecido da realidade. Não era um uivo de animal ferido, mas de uma entidade antiga, forçada a recuar. Ele desapareceu na escuridão da mata tão rapidamente quanto surgiu, deixando para trás apenas o cheiro persistente de enxofre, o rastro de destruição e o terror ainda estampado nos olhos dos meus animais. A noite foi salva, sim, mas a memória daquele dia, do lobisomem de pelagem castanha e olhos amarelos que tentou devorar meus cavalos nas bandas do rio Jacuí, jamais me abandonou. E, de vez em quando, em noites de lua cheia, eu ainda posso sentir o cheiro ocre vindo do rio e ouvir o relinchar assustado dos cavalos, um lembrete vívido do que espreita nas sombras.